Saber ler e escrever era um privilégio para poucos anos atrás. Hoje, muitos idosos que fizeram parte do início da história da União do Oeste estão tendo a chance de ter os primeiros contatos com a escola. Através do projeto Viver e Aprender, 12 idosos estão participando de aulas pela primeira vez na sua vida. Pode até parecer um movimento em câmera lenta, mas estas mãos que tanto sofreram para construir a história da União do Oeste, agora começam a escrever mais um capítulo na sua própria história de vida. O projeto Viver e Aprender está proporcionando aos idosos a chance que eles não tiveram no início das suas caminhadas. Nós tínhamos aquela ideia, nós não aprendemos nada, mas nada mesmo. Certo, um dia vai chegar de nós aprender um pouco. Nem que seja para se defender, né? E eu acho que deu certo mesmo, o nosso sonho deu certo. Estamos tentando agora, né? E eu fiquei muito faceira e peço para Deus. O meu sonho é aprender. Aprender o mesmo meu nome. Eu já tinha, eu não tinha mais essa que ia aparecer essa oportunidade. Porque quando eu era pequena, eu falava com meu pai, né? É, aquele tempo as meninas eram muito presas. Ele dizia, não, menina tem que ficar em casa. E eu queria aprender, né? As minhas amigas iam, eram longe, mas iam. E eu perdi aquela esperança. Daí apareceu essa oportunidade. Eu disse, a cabecinha tá branca, mas vou tentar, né? Pode ser que dê certo. E vai dar certo. Eu tenho fé que vai dar certo. Até nós fiquei meio pensando um pouco. Mas daí eu conversei com ela, daí achamos que eu acho que dá para nós dar uma tentada, né? Experimentar, ver se dá ou não dá. Mas eu acho que vai dar certo. Promovido pela Secretaria de Assistência Social, o projeto, que ainda está em fase de testes até o final do ano, promove também a participação dos alunos do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, que estão sendo uma espécie de professores mirins para os idosos. O projeto Viver e Aprender foi uma ideia assim, de nós estar fornecendo aos nossos idosos a oportunidade de eles aprender pelo menos escrever o nome deles. Porque a gente percebe que eles ficam assim, diminuídos pelo fato de não saber escrever o nome. Então era um sonho nosso, da assistência social, né, da secretaria, e também dos idosos, que eles têm um sonho de poder chegar na frente da pessoa e não precisar mais colocar o dedo na tinta, e sim estar assinando o nome deles, como todos nós sabemos. E a nossa questão da área social é a questão de fortalecimento de vínculos. Então, também nós temos essa ideia dentro do projeto de estar fazendo trocas de conhecimento e de experiência entre os idosos e os alunos. Então, em alguns momentos, em alguns dias da semana, os alunos do Serviço de Convivência vão ser os professores mirins dos nossos idosos. E depois a gente vai fazer aquela troca de conhecimento, onde os idosos têm muita coisa bonita para contar para eles. Histórias lá do passado que eles não conhecem. Quando ela levou esse projeto para nós, que tinha em mente, a gente prontamente, né, acatou e assim, sugeriu realmente que implantasse esse projeto. Por quê? É uma oportunidade que essas pessoas, sabe, lá, quando eram mais criança, não tiveram. Então, não tiveram essa oportunidade. E a gente dá para perceber, assim, quando o dia que a gente veio aqui, começou as aulas, dá para perceber no semblante dele a alegria dele estar participando numa sala de aula, pegar uma caneta, pegar um lápis, ter uma professora, né, que ensinasse. Então, eu acho que isso é muito gratificante. E também, assim, eu acho que para eles, né, mostra que a idade não tem um momento assim que não possa aprender, né? Eu acho que sempre é momento de aprender, mesmo tem pessoas aí com 70, 80 anos, mas estão ali firmes, né, querendo aprender a escrever e ler, principalmente, né?